Ela se cansou de dormir sozinha esperando por mim, e nessa noite resolveu dar fim na sua louca e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei esposa em mulher da rua, a mais nova dama do som de cristal. Rasga!